Bem-vindos a mais um vídeo. Eu hoje trago-vos aqui um vídeo que vocês me andavam a pedir muito, fazer uma análise aqui às câmaras do Poco X3. Vou também, além de fazer essa análise às câmaras, tanto em vídeo como em foto, trazer-vos fotos captadas com a G-Cam. Aproveito para vos dizer, se vocês quiserem sacar a G-Cam aqui para o Poco X3, eu irei deixar o link mesmo em baixo na descrição, assim como os links de compra com cupom para vocês terem aquele desconto ao melhor preço. Já sabem, deixem aquele like para quem está a chegar pela primeira vez, inscreva-se no canal e vamos lá isso. Já estou a gravar então com a câmara do Poco X3 NFC, gravação essa que está a ser efetuada com 1080 a 30 fps. E uma das coisas que me chamou a atenção logo à primeira vista no vídeo unboxing que eu já fiz desse smartphone é que a nível de estabilização na câmara frontal, estão a ver, ele não tem muito boa estabilização, treme bastante, não gosto. Já a nível de cores, sim, nota-se todos os detalhes das cores, a nível de céu, a nível da exposição ao céu, vou tentar aqui mostrar-vos um pouco, aqui não é o melhor ângulo, mas aqui sim. O céu ali azulinho, claro que eu estou aqui debaixo de uma sombra, de umas árvores, mas mesmo assim o sol está-me a bater na minha cara, estão a ver, ele não distorce. Temos aqui uma câmara razoável, também não vou estar aqui a dizer que temos uma câmara excelente, muito boa, não, nada disso, tem muito a melhorar, mas pessoal, digam-me aí nos comentários, a nível de câmara frontal temos aqui algo razoável. Vou caminhar só aqui um pouco para vocês verem que aquilo que eu falei da estabilização realmente não é o melhor, mas está ok. Pessoal, gravação de vídeo em 4K a 30 fps, apenas nos é possível assim. Vamos aqui ver alguns pormenores, por exemplo, detalhes desta árvore a nível de cores. O que é que vocês acham? Me parece-me bem, reparem aqui, excelentes detalhes. Já agora vamos ver aqui um pormenor a nível de focagem automática. Olha aqui, muito rápida e foca muito bem a minha mão. Reparem aqui, muito bom, estão a ver? Sem falhas. Agora demorou um pouco, vamos aqui ver mais uma vez. Ok, focou, gostei. A nível de estabilização, eu estou com um estabilizador de vídeo inativo, está desativado, e vocês digam-me o que é que acham. Eu acho que tem uma boa estabilização a nível de câmara traseira. Reparem aqui, estou a caminhar, não tenho nenhum suporte, nenhum tripé, estou apenas a pegar nele à mão e a mim parece-me bem. Vamos ver agora aqui a diferença com o estabilizador de vídeo ativo. Estabilizador de vídeo ativo, e uma das coisas que eu notei é que ele fez aqui uma diferença muito significativa a nível de cores. Não sei o porquê, mas ele mudou, reparem, parece que está mais verde em relação ao vídeo anterior, ao excerto anterior. Já agora, a nível de estabilizador, eu acho que melhorou bastante. Vou correr aqui um pouco, olhem aqui, digam-me aí nos comentários, que eu não consigo ter uma percepção sobre como é ou não o estabilizador, mas a mim parece-me ótimo. Temos aqui uma câmara excelente, muito bom, gostei. Uma das coisas que eu me esqueci há pouco de referir é em relação ainda à sua câmara frontal, não tanto à câmara, mas ao áudio. O áudio, pela perspectiva que eu tive no primeiro vídeo que eu fiz, não achei o melhor. Fica um áudio muito distorcido, estão a ver? Eu aqui não tenho essa noção, mas por aquilo que eu tive, digam-me por favor também nos comentários. O áudio não me parece o melhor. Vamos ver agora da câmara traseira. Já o áudio da câmara traseira é assim, nota-se algo para melhor, obviamente. Vamos aqui ver mais alguns pormenores, por exemplo, aqui a nível de cores, este verde aqui da planta, reparem aqui, nota-se que é uma cor real, uma cor, aquilo que eu estou a ver é que vocês estão a ver no smartphone, reparem aqui estas mudanças, não vemos uma mudança brusca, por exemplo, ali para a luz do céu, estão a ver, impecável. Continuo em 4K a 30 fps, vou aproveitar e vou fazer um zoom ali para aquela casa e vamos ver até ao máximo que nos vai e vamos ver se tem ou não qualidade, se continua ou não com qualidade. Já estou em 5 vezes, 6 vezes, este é o máximo que nós conseguimos em vídeo, ok? O que é que vocês acham? A mim parece-me bem, dá para notarmos ao longe a casa. Este é também o modo de vídeo a 0.6, ou seja, o modo ultra-wide, bem dizer, em vídeo. E reparem, conseguimos ter um bom ângulo de visão, um ângulo excelente. Pessoal,
pessoal, e é isto. Fica aqui um pouco daquilo que este smartphone é em vídeo, tanto na sua câmara frontal como na câmara traseira. Minha opinião acerca do vídeo, acho que ele ainda tem muito a melhorar. Vamos ver o que é que o update, a atualização faz, mas para já temos câmaras razoáveis. Por exemplo, e vou fazer aqui um termo comparativo, um termo de comparação com o OnePlus Nord. Pessoal, não tem nada a ver, ok? Aqui temos um smartphone excelente custo-benefício, o OnePlus Nord é mais caro, mas tanto o vídeo, as fotos já vamos ver de seguida, é muito melhor o Nord nesse aspecto. Agora, vou mostrar-vos aquilo que vocês me andavam a pedir muito, que é então a Gcam. Vou mostrar-vos fotos com a Gcam e fotos com a câmera nativa aqui do Poco X3, tanto na câmera frontal como na câmera traseira, tanto a nível de modo retrato como o macro, como todas as fotos que vocês têm direito a ver, a bem dizer, ok? Vamos ver isso de seguida e depois no final eu darei uma opinião formal sobre isso mesmo. Ok, vamos pegar aqui em 4 ou 5 fotos e eu irei fazer aqui uma breve análise sobre as mesmas. Pessoal, reparem aqui nesta primeira foto, este comparativo da câmara nativa com a Gcam, e esta é sem dúvida a foto crucial, a foto essencial, foi por isso mesmo que eu coloquei como thumbnail deste vídeo. Reparem, nós na Gcam conseguimos ter aqui o maior detalhe das fotos, reparem na minha cara, conseguimos ter aqui também um céu muito azul, isto relativamente à câmara frontal. Neste aspecto a Gcam faz sem dúvida bastantes melhorias em modo de dia. Vamos agora ver aqui esta segunda foto, esta foto aqui do tomate, onde reparem, nós temos aqui um maior detalhe com a Gcam também no tomate, isto com a câmara traseira, conseguimos ter aqui um vermelho mais vivo, uma maior nitidez, um maior brilho, estão a ver, o tomate parece estar ali a brilhar, ou seja, irá colocar aqui um maior embelezamento. Esta terceira foto aqui é uma foto da cana de açúcar, onde vocês irão conseguir notar aqui um verde também mais brilho. A bem dizer, vocês nestas fotos conseguem reparar que consegue colocar aqui uma maior saturação, maior embelezamento. Já de noite, e vou agora pegar aqui nesta quarta foto, vocês reparem o modo noturno da câmara traseira e neste aspecto em local com pouca luz, aqui não. Aqui estou de acordo que a câmara nativa capta melhores fotos à noite em relação à Gcam. Não gostei. Já a câmara frontal muda de figura. Reparem aqui, fica muito melhor com a câmara frontal do que propriamente a câmara nativa, onde irá colocar aqui um maior brilho, um maior aumento de luz, um maior aumento de detalhes, reparem aqui em todos os pormenores, por exemplo aqui nas letras da minha camisola, enfim, é para todos os gostos. Na minha opinião, vocês instalarem a Gcam, seja neste dispositivo, seja noutro qualquer, acabará sempre por fazer o mesmo, reparem, a mesma coisa que vocês estivessem aqui a colocar aqueles filtros, por exemplo, do Instagram, irá sempre colocar um maior embelezamento nas fotos. Então, muito resumidamente, se por um lado nós já temos aqui fotos excelentes com o Poco X3, com a Gcam vocês ainda irão conseguir melhorar essas mesmas fotos. Mas lá está, vai de encontro aquilo que eu acabei de dizer. Tudo depende do vosso gosto pessoal, tudo depende do ambiente que vocês estejam inseridos, seja de dia ou de noite, mas relativamente à sua câmara frontal eu acho que melhora muito com a Gcam. Relativamente à câmara traseira, na minha sincera opinião, eu acho que a câmara nativa já chega e bem para captar fotos fantásticas. Já sabem então que temos aqui fotos e vídeo também muito bons com este Poco X3 NFC. Na minha opinião, neste momento, pelo seu preço, não existe melhor. Agora é de vosso gosto. Instalem, está o link aí em baixo, vejam se gostam. Também se não gostarem, é muito simples, voltam aí a desinstalar. Espero que vocês tenham gostado deste vídeo, mas acima de tudo que vos tenha ajudado, já sabem, deixem aquele like, não custa nada aqui neste vídeo. Inscrevam-se no canal para ter acesso a estes vídeos e outros tipos de vídeos que eu trago sempre aqui. Isso, já sabes, e como eu te digo sempre, sorri cada dia, ama cada hora, mas principalmente desfruta cada segundo. Já sabem, o meu nome é Ricardo, este é o canal Ricardo Tex. E vemos como sempre no próximo vídeo. Bye, fui, tchau, tchau.